Estivemos aqui no abrigo dispensado pelo Gurgel, fazendo nossa doação, fazendo a nossa parte, que eu acho que Natal é isso, é o momento da gente refletir e fazer a nossa parte. Até porque Deus deu o Filho dele para nos salvar e aprendemos também a ajudar um aos outros. E aqui estamos fazendo a nossa parte no dia de Natal, a entrega de ovos, álcool gel, água sanitária, desinfetante, lava-piso e também galinha caipira no dispensário pelo Gurgel. Marcos, a gente agradece, a gente faz parte da equipe técnica e também acolhe todas essas doações que vocês têm feito para a gente, tá certo? Feliz Natal, próspero ano novo para todos nós e que muita saúde, muita paz a gente possa proporcionar aos nossos.